Natureza incrível. Olha que maravilha, gente. Capivaras aqui no Grande Hotel do Barreiro. E bem pertinho da gente. Tem até filhotinhos. São mansinhas, né? Acostumadas com as pessoas. E tá bem aqui, gente, ó. Grande Hotel do Barreiro. Olha que lindo, que lugar incrível. E aqui a natureza pertinho desse jeito. Eu fico encantada, olha isso. Que lindo.